Livros usados e discos de vinil parecem irmãos siameses. Onde está um, está o outro. É um universo, esse universo cultural, vamos dizer, tem a ver nesse sentido, né? Porque normalmente quem gosta de música gosta de literatura, gosta de arte de uma forma geral, gosta de cinema, né? Então eu acho que tem uma conexão, sim. O Luiz é sócio com um irmão há mais de 30 anos de uma loja de livros usados que também vende vinil, como convém a um sebo de responsa. Tiago, filho do Luiz, praticamente nasceu nesse ambiente. Herdou dos pais o gosto por música e discos de vinil. Desde menino, porque eu escutava música na casa do meu pai também, a casa da minha mãe. Minha mãe gosta muito de samba. Mais de 30 anos depois, ele montou a própria banda, uma banda de rock. E ainda vive no meio do vinil. Tiago trabalha na loja do pai, uma espécie de atração turística alternativa no centro de Goiânia. Gosto. A gente conhece muita gente interessada, faço amizade. Tem muita gente da música que vem aqui procurar discos, gente de bandas também. Pessoas de fora de Goiânia, que chegam em Goiânia, vêm aqui para olhar os discos e ver se acham alguma coisa legal que eles não encontram na cidade deles. Então tem todas essas coisas. E não muito longe da loja do Luiz, também no centro da cidade, a gente encontra uma outra trincheira de resistência do vinil. Nesse caso, só vinil. Não há livros por aqui. 37 anos atrás, João Batista juntou os discos que tinha e montou a loja com dois cunhados, também apaixonados por música. Eu passei a participar da loja, eu trouxe os meus discos para ser o meu capital inicial na loja. Os cunhados deixaram a sociedade. João Batista segue na loja desde 1985. De lá para cá eu tenho comprado, vendido, trocado, né? Até alugar eu já aluguei disco. Você ouviu direito, aluguel de vinil. O João de fato aluga discos para festas ou eventos. É, porque a pessoa às vezes quer fazer uma festa, quer fazer a decoração. Então ele faz a calção dos discos, põe lá na festa, então o que estragar e sumir, ele te paga, você devolve, você não cobra, por exemplo, assim, R$1 por cada disco. Enfeitar um ambiente com vinil não é nenhuma maluquice. A capa do disco, principalmente dos mais antigos, é pura obra de arte. Você acha muito essas capas emolduradas. As pessoas vendem a moldura com a capa do disco, né? Porque são capas emblemáticas, né? Tanto é, tem a ver que existem livros sobre as capas de discos famosas. Às vezes um disco de vinil envolvia mega produções. Era comum um vinil ter dois discos, na verdade, como esse aqui do Clube da Esquina, que de um grupo de músicos mineiros, que tinha o Milton Nascimento entre eles. Olha, não tem um disco só, né? Tem dois. Ó, tem um aqui, outro aqui. Aí os discos vêm com todas as letras, com o pessoal envolvido na produção, quem é que tocava, quem eram os técnicos, está tudo aqui. E olha, que um álbum de fotografia que também é uma relíquia, todo mundo que participou lá nos estúdios. Olha que riqueza. Verdadeiras obras de arte. Todas essas informações vêm dentro do vinil, coisa que você já não encontra em outro tipo de mídia. O vinil é bem democrático, tem para todo gosto. Mas uma espécie de veterano da música ainda impera nesse reino de raridades. Que rola mesmo é rock. Depois do rock é o MPB. Então são os dois carros-chefe que eu tenho aqui na loja. Rock e MPB. Mas eu tenho público para sertanejo, eu tenho público para samba, para pagode. O Cleonides é fã da dupla rock e vinil. É paixão antiga. Eu tenho mais de 5 mil discos de vinil. A satisfação de você pegar um disco
colocar na vitrola, ver, você entendeu, um disco rodar ali, você poder acompanhar, ver quem é que está tocando naquela música. São geralmente informações assim que num CD não vem. O pedreiro Domingos é outro que garimpa relíquias do rock mundial em discotecas de vinis. Geralmente o cara pergunta que música, que estilo de música você gosta. Aí o cara gosta de sertanejo, né? Gosta de não sei o quê. Aí quando você vai ver o estilo de música que ele gosta, você gosta de rock. Porque tem um rock romântico e tem um rock, né? Que é o rock mais quente e tal. Então sempre você vai ver que o rock ele predomina. Mesmo com toda a evolução da tecnologia que produz sons mais apurados, o João Batista ainda acredita que nada ainda superou o vinil. Mesmo com aquele chiadinho. Não, o chiadinho é o charme do disco, porque quando acaba uma faixa e passa para outra, dá um chiadinho, não tem como. O velho long play quase foi substituído pelas novas mídias. Primeiro foi trocado pelo CD. Mas enquanto o CD praticamente desapareceu, o LP renovou o fôlego, virou cult, celebrado por quem gosta de música. Tem até novo, recém-saído da gravadora. Só não é barato. E não é um disco barato, é para quem gosta muito mesmo. Sim, né? É porque a fabricação do disco é caro. Eu tenho banda. Se eu quiser lançar a minha música em vinil, eu vou ter que gastar uma grana considerável. Então, para vender, não é um preço baratinho, né? Um disco antigo, se for muito raro, também sai caro. Esse aí do Johnny Cash, rei da música sertaneja americana, custa R$550. Celebridades nacionais também podem valer uma boa nota. Por exemplo, eu tenho um disco da Rita Lee, que logo depois que ela foi expulsa dos Mutantes, ela lançou, que chama, montou o grupo As Celebrinas do Éden. O meu disco é uma edição limitada, você entendeu? Vem até a numeração na capa, você entendeu? Quando eu comprei esse disco, eu paguei R$360. O Silvio Valença, que hoje tem mais de 70 anos, está aqui, molecão de tudo. Mas o disco é de 1984, ó. Tem até uma dedicatória aqui, ó. 12/6/84. É muito interessante. E a gente, qualquer disco praticamente que a gente mexe aqui, é uma relíquia. Tem capas de disco de filmes. Ó, Instrumentista, Pedrinho Matar, Nat King Cole, Jair Rodrigues, grande brasileiro, ó, Elis Regina. E o disco é baratinho, não é uma relíquia tão grande que, ó, custa R$100. Folhas, que foi uma banda famosa aqui no Brasil. Ó, o Fagner aqui também, um cara de menino. Luiz Gonzaga, rei do Baião. É tudo relíquia, tudo que a gente toca, ó, o Rolando Boldrin. Tudo que a gente toca tem Paulinho da Viola, Chitãozinho e Chororó, meninos aqui de tudo, ó. E esse tá baratinho, R$30. O gênero sertanejo mudou demais desde que nasceu num rincão qualquer de um país roceiro e simplório. As sofisticadas duplas de hoje nem de longe lembram esse mundo. Mas o Brasil caipira, criativo e talentoso, aguenta firme nos discos de vinil. Antigamente, as duplas caipiras tinham nomes duplos com significados, tipo chicote e chibata, carcereiro e encarcerado. Mas quem consagrou esse tipo de nome foram esses dois aqui, ó. Milionário e José Rico. Quem tem seu amor distante, que gosto que pode ter. Depois deles vieram vários, tipo poeta e trovador. Amigo, onde é que você vai? Monetário e financeiro, que aliás tem outros discos, tem aqui outro deles. Cada vez
Mais um preferido e predileto. Seu moço, pegue a caneta, escreva a minha história. Eu vou contar em detalhes. Rouxinol e Sábia. A discoteca do João Batista virou atração turística também. Aliás, mais do que isso, uma espécie de porto cultural. Um lugar de onde partir para uma viagem ao passado. Tem gente que traz os filhos aqui para conhecer. O cara nunca viu um disco de vinil, nunca viu uma fita cassete, nunca viu um toca-disco funcionando. Ele nem sabe o que é. O vinil detém parte da guarda de um dos patrimônios mais ricos da humanidade, a música. Não há civilização na história do mundo sem uma nota, um ritmo, um canto. Quem sabe até a trilha da obra divina. Porque música é muito importante na vida, ela desestressa. Você pode estar cansado, chegar, ou escuta uma boa música, você dá uma animada, você dá uma crescida dentro de você mesmo, dá uma aliviada na sua cabeça. Always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die.